dia, meu amigo. Bom dia, minha amiga. Olha só, gente. Eu já estou aqui com uns saquinhos cheios. E hoje a gente vai aprender a fazer muda de mamoeiro. É muito simples, fácil fazer muda de mamoeiro. No caso aqui, eu já tinha a semente, mas a gente também pode obter a semente do próprio fruto. De qualquer forma, funciona. E aqui, gente, esses saquinhos, eles já estão cheios. E no caso, o substrato que eu estou utilizando aqui é esterco curtido na proporção de 1 para 1. No caso, esterco curtido misturado com areia. É um substrato um pouco pesado? É, mas funciona. São materiais muito fáceis de conseguir aqui. Então a gente está utilizando ele. Outra coisa, quando a gente fala de esterco, principalmente para preparar mudas a partir de sementes, é muito bom a gente se certificar que esse material ou é muito antigo, 2, 3 anos, ou foi muito bem curtido. Porque caso ele não tenha sido bem curtido, a gente corre o risco de perder, né, essa semente, trabalho, porque pode ser que não germine. Então, o esterco de preferência curtido. Se você puder preparar esses saquinhos com muita antecedência, melhor ainda. Faz, esquece, deixa eles em um determinado canto, porque você se certifica que algum resíduo ali que possa causar algum dano à semente, ele seja eliminado ali quando você estiver molhando diariamente, pelo menos uns 15 dias antes de você fazer a semeadura. Também ajuda bastante. Mas pode ser feito tudo no mesmo dia, desde que você se certifique que o esterco foi curtido, que a areia é de uma qualidade boa, e aí você faz o processo. Você também pode fazer no esterco, só no esterco curtido, eu também faço, mas vai muito esterco curtido, né? E nem sempre a gente tem muito esterco disponível, principalmente numa qualidade boa, bem curtido. Então, uma opção é misturar com areia. A vantagem de você fazer só com esterco curtido, quando ele é muito bem curtido, é porque fica mais leve, né? Um substrato bem mais leve, bem rico em nutrientes. Não que isso aqui não seja, até porque isso aqui é só para manter a muda nos primeiros dias, um mês, pouco mais, antes de fazer o transplantio. Então, vamos aqui agora. No caso aqui, a gente vai utilizar o mamão papai Havaí, são pouquinhas sementes, semente comercial, e também a gente vai plantar o mamão Formosa. No caso, Formosa que a gente vai utilizar aqui foi uma semente que eu coletei de um pé que foi muito bem aqui. Logo, a gente subentende que se plantar desse pé, todos os outros também vão ser muito bons, vão se dar muito bem com esse tipo de solo. Aqui, gente, eu quero fazer pelo menos as 30 mudas, porque a intenção é produzir apenas o consumo próprio para algum parente, dar para algum parente, tudo coisa pouca. Lembrando que aqui o nosso foco é esse, né? Produzir parte do seu próprio alimento. Essa é a nossa intenção e está aqui mostrando para vocês. Porque a gente vai comprar 1 quilo de mamão, gente, é um absurdo. Você come e fica lambendo o bico. A partir do momento que você planta os seus próprios mamão, existe fartura, né? E é isso que a gente busca, né? É qualidade de vida. Então aqui a gente vai aprofundar mais ou menos 3 centímetros. Essa semente aqui é o mamão papaya Havaí. Vou colocar só 2 por cova, porque é uma quantidade limitada. Ficou uma só com 1. Qualquer coisa a gente repica, né? Essa aqui eu já tenho uma quantidade um pouco maior, então a gente já pode colocar até 3 sementes. Fazer aqui um furo mais ou menos de 1 centímetro com o dedo mesmo, mas você pode utilizar um pedacinho de pau. Feito isso, é só fazer a semeadura. Vou colocar 4 sementes aqui, tem muita.
Qualquer coisa a gente faz repicagem para manter o número de mudas que a gente deseja. Então aqui é só cobrir agora. Pronto, né? Semente coberta, agora é regar. Também vamos deixar coberto por alguns dias, só para garantir que não vai faltar umidade. Pronto, né? Concluído. Agora é esperar aqui uns 7 dias. Não esquece de se inscrever no canal, curte o vídeo e até a próxima. Bom dia, minha amiga. Olha só como estão as nossas mudas de mamão. Aqui, para quem está acompanhando na primeira parte do vídeo, eu ensinei a preparar o substrato, escolher o tipo de saco, fazer a semeadura, garantir que as sementes iam germinar. Então eu aconselho a você ir lá dar uma olhadinha, tá bem interessante. E aqui, né, está o resultado. Já estão quase passando do ponto, porque os sacos que eu escolhi são pequenos. Mas em breve a gente vai estar levando para o local onde a gente quer colocar elas. As covas lá já estão cavadas. E aí a gente vai fazer o plantio em breve. Só falta, no caso, adubar. Provavelmente eu vou estar utilizando lá bastante esterco curtido. Pode até ser o esterco seco, se eu colocar esse esterco agora nas covas e aguardar um pouco mais. Claro que aqui as nossas mudas não esperam, mas já estão no ponto. E aqui, ó, se a gente for aqui mais embaixo, né, eu tentei deixar duas mudas por covas. E a mais fraquinha, ó, já está sofrendo, onde tem duas, né? Para você ver como uma sempre se sobressai. E aqui é levar para o local definitivo, porque já está passando do ponto. São poucas mudas? São poucas mudas. Mas 21 pés de mamão, gente, é o suficiente para dar mamão depois que começa. Para uma família aí de 10 pessoas, consumir mamão praticamente todo dia, sem precisar comprar um mamão fora. Só da produção dele, dá para ele ter mamão diariamente. E o mamão é bem versátil, você pode consumir de várias formas, principalmente em forma de vitamina, ou consumir ele diretamente. Também tem a opção de usar em saladas, é bem interessante. O fato é que se você planta, você já não precisa comprar, sem falar que você garante um produto 100% natural, sem uso de agrotóxicos, tudo orgânico, natural. E é assim que é bom, porque você come mesmo à vontade, sem se preocupar com o preço. Porque vale muito a pena estar plantando, porque dá bastante. Então, essas são as nossas mudas. Em breve a gente vai estar levando para o local definitivo e vai estar mostrando para vocês.
Se você não assistiu a primeira parte do vídeo, vai lá, assiste, tá bem interessante. Na terceira parte, a gente vai estar mostrando como faz o plantio, que aí vai incluir abrir a cova, colocar o estrumo e colocar a muda. Se você gostou do vídeo, curte. Dúvidas e sugestões, deixe aí nos comentários, se inscreve no canal. Um grande abraço e até o próximo.